Esse texto, ele se constitui a partir de uma multiplicidade de elementos heterogêneos. Nós nos aproximamos da alegoria. Se tomarmos a alegoria em seu sentido etimológico, alegoria deriva de alos, outro, e agoreuen, falar na ágora, usar uma linguagem pública. Falar alegoricamente significa usar uma linguagem literal, acessível a todos, que remete a um outro nível de significação. Dizer uma coisa para significar outra. Ao contrário do símbolo, universal, símbolo como um universal concreto que exprime uma visão de totalidade, a alegoria é representação do outro, de vários outros, mas não do todo. A imagem alegórica é uma imagem da qual nós nos apropriamos. Não são imagens inventadas, mas confiscadas, transformadas, a transformação da imagem em algo diferente. Ao contrário da hermenêutica, que procura recuperar de um significado original, perdido ou apagado, a alegoria acrescenta um outro significado à imagem e, ao fazê-lo, opera uma substituição. O significado alegórico toma o lugar do significado precedente. As imagens alegóricas são fragmentos a decifrar e se expressam numa incompletude. Atração pelo fragmento, a alegoria se expressa pelas ruínas. Lembrando Walter Benjamin, alegoria são no reino do pensamento o que as ruínas são no reino das coisas. Na alegoria, uma reciprocidade entre o visual e o verbal. As palavras são tratadas como um fenômeno visual, imagens, enquanto as imagens, elas se oferecem como um texto a ser decifrado. Essa exposição vai se aproximar da alegoria por ser fragmentária, construída a partir de ruínas, uma série de elementos heterogêneos que se conectam e ressoam uns com os outros. Direção móvel, sem início ou fim, apenas um meio que cresce e transborda sem remeter a uma unidade ou dela derivar. Eu quero explorar a possibilidade de produzir um texto através de outros, buscar um duplo de um texto em outro. Enfim, fazer um enredo de escola de samba, dando atenção ao quesito alegoria. É uma longa citação, mas vale a pena sempre a gente ler Manuel de Barros. Quanto às funções da poesia, creio que a principal é a de promover o arejamento das palavras, inventando para elas novos relacionamentos, para que os idiomas não morram à morte por fórmulas, por lugares comuns. Os governos mais sábios deveriam contratar os poetas para que esse trabalho de restituir a virgindade a certas palavras ou expressões que estão morrendo, cariadas, corroídas pelo uso em clichês. Só os poetas podem salvar o idioma da esclerose. Além disso, a poesia tem a função de pregar a prática da infância entre os homens, a prática do desnecessário e da cambalhota, desenvolvendo em cada um de nós o senso do lúdico. Se for para tirar gosto poético, vai bem perverter a linguagem. Não bastam as licenças poéticas, é preciso ir às licenciosidades. Temos de molecar o idioma para que ele não morra de clichês, subverter a sintaxe até a castidade. Isto quer dizer, até obter um texto casto, um texto virgem que o tempo e o homem ainda não espolegou. O nosso paladar de ler anda com tédio,
É preciso propor novos enlaces para as palavras, injetar insanidades nos verbos para que transmitam os nomes e seus delírios. Amigo meu, certa vez Nelson Nassif, poeta oral, dito e ouvido, saiu-se com esta: hoje minha boca não está idônea para o beijo. Tomei uma surpresa poética. Aquele adjetivo, idônea, saiu de seu habitual contexto de responsabilidade, cargo idôneo, firma idônea, etc., e veio se encostar em uma boca. Entrou em um contexto de volúpia. Molecou o idioma. Na verdade, me preparei a vida inteira para fazer frases dementadas. O molecar, no Manuel de Barros, na poesia do Manuel de Barros, ele nos afasta dos clichês, do senso comum. Eu não tenho uma medida comum entre as palavras e as coisas, mas uma tensão musical. O Manuel de Barros tem uma frase muito bonita em que ele diz: penso que meus versos se sustentam no fio do ritmo. Quero que as ressonâncias verbais dominem o semântico. Eu escrevo o rumor das palavras. Não tenho proporções para episódios. E vejam bem, a gente vai dar um salto, mas esse salto não é aquilo que talvez caracterize o capitalismo clássico. E aqui as análises de Marx são o referencial. O dinheiro exprime o valor das mercadorias. É a representação que permite a identificação de uma coisa em outra, a homogeneização e o cálculo. Primeiro capítulo do Capital, onde uma mercadoria se defronta com outra, daí nessa relação é que eu vou encontrar o termo comum, o tempo de trabalho necessário para produzi-las e assim por diante. É esse universo que, da medida que eu estou chamando, esse universo da representação. Tá? Tem umas belas análises que vão nessa direção, que é do Janotti, lá em São Paulo, que recompõe a sociabilidade a partir desse universo da medida. Então, é a representação que permitiria essa identificação de uma coisa em outra, a homogeneização e o cálculo. Mercadoria, obra de arte, palavras são expressões adequadas de algo que lhe é exterior. Veremos mais à frente essa dissolução da medida, quando as coisas aparecem em sua diferença e desmesura radicais. Isso é que marcará a experiência moderna. É como se, por outro lado, a gente tivesse a desmesura. A medida de hoje a gente vive num universo da desmesura, sem a medida comum. Mas isso a gente volta já. Vamos pular um pouco, tá? E falar de revolução e mutação. Vivi boa parte da minha vida falando de revolução, às vezes até tentando fazê-la. Hoje a palavra desapareceu de moda, desapareceu do vocabulário. A palavra revolução tem uma trajetória interessante. Tem um artigo bonito do Otávio Paz, de onde ele vai reconstruir o trânsito histórico da palavra revolução e vai aproximá-las de outras das quais ela difere e se aproxima: revolta, revolução e rebelião. Eu vou, quase que resumido, e retomar o texto do Otávio Paz. Enquanto que a revolta é a violência do povo, a rebelião é a sublevação minoritária, a revolução tem uma conotação intelectual. Ela é fundada na razão, que adquire, a partir do século XVIII, um sentido subversivo. A revolução, com a destruição da ordem dos privilégios e exceções, e a fundação de uma ordem que não depende da autoridade e sim da razão livre. As antigas virtudes, a fé, a fidelidade, a honra, acentuavam os vínculos sociais e correspondiam a outros tantos valores:
a fé, a igreja, como encarnação, a revelação da verdade, a fidelidade, a autoridade sagrada do soberano e a honra fundada na tradição, no sangue. A essas virtudes se substitui a revolução como uma virtude nova, que é a justiça. Todas as outras, fraternidade, igualdade, Revolução Francesa, que vem à tona, fundam-se nessa virtude nova que é a justiça, que não depende mais nem da revelação, nem do poder, nem do sangue. Daí essa mudança, não é mais fidelidade, não é mais fé, não é mais tradição. Tá? A razão é universal, ela não admite exceções, ignora por igual tanto a arbitrariedade quanto piedade. Revolução, daí aqui é literal, palavras dos justos e dos justiceiros. Originalmente, a revolução remetia a um tempo cíclico, a revolução dos astros. A antiguidade era regida por um tempo cósmico. O universo tinha uma forma, um centro. Seu movimento estava regido por um ritmo cíclico. E essa figura rítmica foi, durante séculos, o arquétipo da cidade, das leis e das obras. Eu descobri também, na feitura desse trabalho, o surgimento do meio-dia. Tá? Eu não sabia como é que eu tinha vivido sem saber que o meio-dia se originou lá pelo século XII e XIII. Tem um texto bonito do Legoff sobre isso. Daí, você tem o quê? Uma certa temporalidade, que vem desde os antigos, tá? Mas uma temporalidade onde o tempo é medido pelo movimento dos astros. Daí você tem a circularidade, essa volta, eu levanto e vou dormir, esperando no outro dia o sol nascer. Então eu tenho o ritmo das estações. Tá? Então, é esse tempo circular, essa volta, que depois vai dar imagem da Terra no centro, e que no Renascimento isso vai ser desmontado. Né? E o meio-dia vai surgir justamente nesse período onde começam a surgir as manufaturas, principalmente de tecidos. Onde o pessoal levantava, ia trabalhar, depois ia sair para almoçar, mas não voltava mais. Eu não tenho esse ritmo marcado que é o ritmo do relógio. Daí você começa a colocar sinos e houveram várias movimentações e levantes contra os sinos. Né? O tempo sempre marca, sempre pesa sobre o trabalho. Se a gente for ver, não sei se lembrarem daquelas quebra-quebra que teve de quando os trens se atrasaram aqui em São Paulo, vários, tem umas belas fotografias, e a primeira coisa que era quebrada era o relógio da estação. Tem uma bela fotografia onde está o trem todo quebrado e o relógio bem no meio do trilho lá jogado. Né? Então, esse ritmo vai ser deslocado na modernidade. O mundo se faz infinito, o tempo se desencurva e convertendo-se em uma sucessão linear, deslocando o mundo e Deus do centro. Surgimento do sentido moderno de revolução. Então, não é mais revolução dos astros, mas esse movimento retilíneo. E aqui tem uma frase bonita do Otávio Paes. Preeminência do futuro, crença no progresso, contínuo e perfectibilidade da espécie. Racionalismo, descrédito da tradição e da autoridade, humanismo. Todas essas ideias se fundem na do tempo retilíneo, a história concebida como marcha,
é a irrupção do tempo profano. O tempo cristão era finito. Começava na queda e terminava na eternidade, no outro dia do juízo final. O tempo moderno, revolucionário ou reformista, retilíneo ou em espiral, é infinito. Mas hoje não se fala mais em revolução. E talvez do que a gente deva acrescentar aos personagens, o rebelde, o revoltado, o revolucionário, é um outro personagem que esteja surgindo hoje em dia, o mutante. Mas antes de falar nisso, vamos ver passar um pouco por um texto do Deleuze, que eu acho extremamente interessante, e que o Deleuze diz que esse é o texto marxista, e onde ele vai caracterizar as mudanças da sociedade atual. Ele parte do Foucault, o Vigiar e Punir, e onde o Foucault vai analisar as sociedades disciplinares que surgem no século XVII, século XVIII, XIX e atingem seu apogeu no início desse século. Essas sociedades procedem por organização dos grandes meios de confinamento: família, escola, fábrica, caserna, hospital, prisão. O projeto ideal dos meios de confinamento é visível na fábrica: concentrar, distribuir no espaço, ordenar no tempo, compor um espaço-tempo, uma força produtiva cujo efeito deve ser superior à soma das forças elementares. Isso é textual do Deleuze. As sociedades disciplinares que sucediam a de soberania, o que, que você tem? Você tem um assambarcamento de mais que organizar a produção, eu tenho um poder de decidir de vida ou morte, e mais que gerir a vida, né? Vocês devem se lembrar o começo do Vigiar e Punir, onde Foucault descreve um suplício público do Damien. Essa sociedade, a sociedade disciplinar, entra em crise após a Segunda Guerra Mundial e está sendo substituída por aquilo que ele chama sociedades de controle. Comparando os dois tipos de sociedade. Nas disciplinares, eu tenho os diferentes internatos ou meios de confinamento pelos quais passa o indivíduo e que são variáveis independentes. Cada vez se recomeça do zero e é uma linguagem analógica. Os confinamentos são moldes. A gente vê isso muito no movimento operário, por exemplo, no começo do século, para que isso fique bem explicitado, ou naquilo que o Gramsci chama Fordismo. No começo do século você tem um movimento operário extremamente rico aqui no Brasil, né? E esse movimento operário de greves, São Paulo em 17 foi tomado, né, parado pelo movimento grevista, uma das reivindicações é férias, lei de férias, e o patronato não dá as férias. Em geral, de imediato, a gente pensa, bom, por alguma lucratividade, etc. Não, o patronato não dá férias porque, se ele dá férias ao operário, ele cai na gandaia. Quando ele volta, ele não é operário disciplinado. Então, essa disciplina corporal de que se faz, se institui a partir da fábrica, tá? Daí que a gente tem aqui no Rio, tá? O Bangu, time de futebol, surge de onde? Dos tecidos Bangu. Tecidos Bangu, o que você tem? Você tem de todo uma vila operária. É como se fora da fábrica você não tivesse ainda
procedimentos disciplinares de que mantivessem a disciplina fabril, então o patronato precisa manter essa disciplina a partir da fábrica. Né? É o que o Ford faz nos Estados Unidos. Né? Paga extremamente bem, mas tem uma alta rotatividade da indústria Ford. Por quê? Ele controla os operários lá nas suas casas, se é bem casado, se bebe, se não bebe e assim por diante. Tá? É o que o Gramsci vai marcar como o Fordismo. Então, essas sociedades disciplinares, onde você começa é a família, é a escola, da escola você recomeça novamente, você não está mais em casa, né? Aqui você mantém uma outra disciplinarização, uma certa moldagem do corpo. O Jurandir Freire, ele tem um texto bonito sobre esse movimento das famílias, a diferenciação entre a família colonial e a ordem médica, como ela se institui no século passado. E se a gente for ali para Lago do Boticário, vocês conhecem o Lago do Boticário? É extremamente interessante, porque o que, que existe? A família colonial era a senhora sentada, obesa, e uma circulação imensa, muitos escravos, uma circulação imensa dentro da casa, poucos móveis. Através do discurso médico, tá, no século passado, há uma internalização da mulher. O aleitamento materno como um discurso científico, e da mulher fica internalizada na casa, não tem mais acesso às saídas. Lá no Lago do Boticário a gente ainda vê algumas janelas com aquelas treliças, que a mulher ficava de fora, você não via, mas de dentro ela via o que se passava lá fora. E daí a histeria, meus sais, que a gente vê nos romances da época. Né? Então, essa sociedade disciplinares tem dois polos, a assinatura e o número de matrícula, que indicam o indivíduo e a sua posição na massa. O poder é massificante e individuante, isto é, ele constitui um corpo único sobre os quais se exerce e molda a individualidade de cada membro do corpo. Deleuze lembra que o Foucault vai ver esse duplo vínculo no poder pastoral, do sacerdote e o rebanho. O tomar conta do rebanho e das cada uma das ovelhas. Né? Na sociedade de controle, as coisas mudam, que são justamente essa sociedade onde nós estamos entrando. Eu tenho o quê? São variáveis, eu não tenho mais o recomeçar, não é a escola, a fábrica, a prisão, o grande modelo do Foucault, o panopticon do Bentham. Então, não é esse sempre recomeçar e essa modelagem, mas eu tenho um sistema de uma geometria variável e uma linguagem numérica. Eu não tenho mais moldes, eu tenho modulação. É uma moldagem autodeformante, contínua, a cada instante vai se modificando. É uma sociedade de gestão de fluxos. O essencial não é mais assinatura nem número, mas uma cifra, uma senha. Os esportes. Você tinha corrida, começo, pessoa abaixada, se dá o tiro e a corrida se efetua. Hoje eu tenho o quê? O surf.
dizer, é o entre, é o movimento, tá? Os esportes modernos, dizer, desses movimentos que, dizer, se estruturam. Eu tenho a senha, né? Vocês forem se lembrar dos arrastões, né? Se a gente se lembrar aqueles arrastões que tiveram no Rio, a primeira medida que o pessoal pensou em tomar foi: se proíbe, dizer, os ônibus de chegar na praia. Então, essa gestão de fluxos de que começa a ter. Às vezes eu vou para São Paulo, eu já várias vezes me lembrei muito do Blade Runner, onde você tem o quê? Você tem três espaços definidores, né? Um espaço onde se locomove aquele multidão de pessoas, um espaço intermediário, onde são os aviões, etc., aqueles carros que andam a meia altura e que justamente gerem esse fluxo. Tá? Daí os do alto lá, onde ficam aqueles que estão no poder. Então, não é nenhuma pirâmide, é uma gestão. São Paulo às vezes me dá a impressão, quando você pega na Avenida Paulista, vê muito helicóptero passando lá por cima e você se sente um pouco daquele polvinho que está embaixo do Blade Runner. Então eu tenho o quê? O dinheiro. Talvez exprimisse isso de um modo extremamente interessante. Porque a diferença entre essas duas sociedades. Nas disciplinas, o que, que eu tinha? Eu tinha sempre a moeda cunhada, o ouro, a medida padrão. E ao passo que hoje, o que, que vocês têm? Controle remete a trocas flutuantes, modulações. É uma cifra de onde eu tenho a percentagem, um rateio de diferentes amostras de moeda. Eu já não tenho mais esse lastro. A medida desaparece de cena. Enquanto que as sociedades disciplinares operavam por máquinas energéticas, as sociedades de controle operam por uma terceira espécie de máquinas, que seriam as informáticas e computadores. Literalmente, do Deleuze, não é uma evolução tecnológica, mas é uma mutação do capitalismo. O capitalismo do século XIX é de concentração para a produção e de propriedade. Por conseguinte, erige a fábrica como meio de confinamento. O capitalista sendo proprietário dos meios de produção, mas também, eventualmente, proprietário de outros espaços concebidos por analogia: a casa familiar, do operário, a escola. Quanto ao mercado, é conquistado ora por especialização, ora por colonização, ora por redução dos custos de produção. Mas, atualmente, o capitalismo não é mais dirigido para a produção, relegada com frequência à periferia do terceiro mundo, mesmo sob as formas complexas do têxtil, da metalurgia ou do petróleo. É um capitalismo de sobreprodução. Não compra mais matéria-prima e já não vende produtos acabados. Compra produtos acabados, monta peças destacadas. O que ele quer vender são serviços e o que quer comprar são ações. Já não é um capitalismo dirigido para a produção, mas para o produto, isto é, para a venda ou para o mercado. Por isso, ele é essencialmente dispersivo e a fábrica cedeu lugar à empresa. O controle é de curto prazo e de rotação rápida, mas também contínuo e ilimitado, ao passo que a disciplina era de longa duração, infinita e descontínua. Eu acho que isso, inclusive, nós que mexemos com educação, precisamos estar muito atento a essas mudanças que estão ocorrendo nos processos educacionais. Você não tem mais a carreira. Tá? Schwartz escreve na Folha
acho que ontem, justamente comentando um livro americano, onde há esse desaparecimento da carreira e o que que isso vem de afetar de politicamente, inclusive, setores médios e a possibilidade de um certo caminhar para a direita, na medida que isso está ocorrendo. Mas mesmo aqui, se vocês forem ver as faculdades particulares, você já tem curso de um ano e meio, etc., e assim por diante. Então, e a gente tem uma formação contínua, não é mais a formação, é sempre há novos cursos a serem feitos, há sempre um movimento a ser continuado. O homem não é mais o homem confinado, mas o homem endividado. Isso todos nós percebemos no nosso dia a dia, né? É verdade que o capitalismo manteve como constante a extrema miséria em 3/4 da humanidade. E aí eu cito literalmente Deleuze. Pobres demais para a dívida, numerosos demais para o confinamento. O controle não só terá que enfrentar a dissipação das fronteiras, mas também a explosão de guetos e favelas. Esse panorama do Deleuze, que é um artigo pequeno, mas acho que precioso, sobre sociedades de controle, que está no Conversações, a partir dele voltamos à nossa questão sobre revolução, mutação. Abandonemos um pouco a filosofia, né? Já que o Caetano falou que já está provado que para filosofar só em alemão, se você quiser pensar, faça uma canção, ele diz no língua. Vamos pensar um pouco a partir dos... O Nietzsche diz que o cristianismo é o platonismo dos pobres. Mutatis mutantes, o novo André é o Lukács do povo. Então, se a gente pegar os... Somos dominados nas ruas, escolas, campos, construções, tá? Operários, camponeses e estudantes, todos iguais, conscientes ou não, tá? Mãos dadas ou não, portadores de uma consciência possível. Eles se tornariam sujeitos da história. Certeza na frente, a história na mão, caminhando e cantando, seguindo a canção, aprendendo e ensinando nova lição. Isso teve uma eficácia mobilizadora muito grande. Quando era cantada nas passeatas, ao mesmo tempo a gente dizia as palavras de ordem: o povo unido jamais será vencido. Hoje eu desconfio muito, eu acho que o povo unido sempre será vencido. Mas, voltando à música do Vandré, isso é... o tomar de consciência de a união, o acúmulo de forças para, então, de mudar a história, se tornar sujeito do processo histórico, tá? e fazer revolução. Isso tem uma tradição que a gente pode pegar lá desde os anos 20. Passa pelo Graciliano, se a gente se lembrar do Vidas Secas, a cena final das Vidas Secas, que vão descendo e o Graciliano vai dizer: vem, vão ficar presos nessa sociedade industrial, nas cidades, tá? Passa pelos CPCs, CPC extremamente importante enquanto movimento, mas dentro dessa tomada de consciência, desse referencial da história, de eu se tornar sujeito da história. Talvez a última manifestação mais clara disso seja o Gota d'Água, do Chico e do Paulo Pontes, onde é retomada essa linha evolutiva. No mesmo ano em que o pessoal
de alguma maneira, aplaudia Vandré, o Caetano era vaiado cantando o... como é que chama? É Proibido Proibir. Referencial de elementos do de maio de 68. Onde eu tenho, a mãe da Virgem diz que não, e o anúncio na televisão, e estava escrito no portão, e o maestro ergue o dedo, e além da porta, ao porteiro. Eu tenho uma multiplicação de es. Né? Acho que o interessante nesse movimento é que é a multiplicidade. Vocês encontram isso depois no Alegria, Alegria, essa explosão, sol de quase dezembro, se reparte em crimes, alegrias, etc. Tal. Então, são esses. Eu não tenho mais unidade, eu tenho multiplicidades. Caracterizar esse processo, de alguma maneira você tem o quê? Uma certa mudança, a meu ver, na estrutura da sociedade, uma certa mudança do capital, de um certo discurso, de onde hoje a gente não está dando conta desse processo. Você tem isso que é hegemonia liberal, e hegemonia aí, o P.R. Anderson tem um texto extremamente interessante, onde ele vai caracterizar justamente os governos de esquerda, da França, a Espanha, de onde a política feita é a política neoliberal. Tá? E se a gente pensar aqui, Fernando Henrique da vida, etc., eu aprendi muito com Fernando Henrique. Tá? Eram referenciais a partir dos quais a gente tentava pensar de Brasil. O que que acontece? Eu acho que é muito fácil só descartar, mudou de partido, mudou de referencial, etc. Isso se chama hegemonia. O P.R. Anderson caracteriza bem isso aí. Como que a gente pode pensar essa mutação? Hoje, se de um lado você tinha a revolução como corte, como ruptura, como outras possibilidades, eu vejo muito, hoje talvez a palavra seja mutante. Tá? A mutação como uma mudança, não uma mudança social-democrata, mas rupturas, criações de linhas de fuga, novas conexões. Teria muita coisa para mexer, acho que o Pierre Lévy tem muitas coisas interessantes passa por como que eu posso hoje produzir coletivos inteligentes. O coletivo, no geral, é burro, tá? Quando se junta, isso não funciona. Como é que você pode produzir, e o conhecimento hoje está se passando a partir do quê? Dessas conexões. São Paulo tem Arlindo Machado também, que mexe muito com isso, que eu acho que tem algumas coisas extremamente interessantes. E tem uma frase de 19 do Brandão que eu acho muito interessante. Otávio Brandão, revolucionário, anarquista, né? Depois foi para o PC, sai lá do Nordeste, de Alagoas, escreve um livro chamado Canais e Lagoas, vem para o Sul, escreve para todo mundo. Ele escreveu um texto para os indianos, houve algum levante lá, então ele escreve um manifesto. Ele só não mandou porque não tinha quem traduzisse para o inglês, e falou, não vai adiantar eu mandar em português que eles não vão entender. Então, e ele diz o seguinte: a 19 de novembro de 19, galguei o alto do Morro do Castelo por trás da Biblioteca Nacional, quando ainda existia o Morro do Castelo lá atrás. Era meio-dia, o céu sombrio, vivia boicotado, não tinha ganha-pão. Vi uma cidade imensa a meus pés, comparei-a a uma Ninívia bárbara, e me senti profundamente só. O que eu acho é o que eu acho interessante é essa topologia
essa topologia do revolucionário. Que talvez tenha sempre produzido, seriam, hoje não seriam mais as utopias, no sentido de sonhar e fazer sonhar, mas deslocamentos, linhas de fuga, uma imanência desses processos. Daí, uma contraposição entre a utopia por aquilo que eu chamei uma atopia, uma prática possível, imanente aos processos sociais, nós podemos pensar para nos tornarmos outros, nos tornarmos mutantes.